Bora fazer um treino comigo? Hoje vão ser 10 km. Antes dos 10 km, aqueles 10 minutinhos de trote, para poder aquecer o corpo. Trotezinho finalizado. Estou aqui na Desembargador, pouco após o Detran. E daqui em diante vou fazer o meu treino de 10 km num ritmo forte. Esse é namorado do Rezão. A descer é mole, né? 3 cavalos soltos na pista. Hoje a Nitran vai ter mais trabalho. Primeiro KM a 4,7. Terceiro KM 5,16. Tive que parar aqui na Roberto Silveira para poder atravessar a rua. Esse horário, o trânsito fica intenso. E foi gostosinho. Já retornando no Detran, 39 minutos. 10 km entregue por aqui. Muita chuva. Quem gostou aí, curta aí e compartilhe.